Uma das obras de Paulo Coelho, que a gente vai começar o Você em Dia, conferindo os destaques de hoje. Ao vivo, a mulherada vai aprender dicas especiais de make para curtir o Fest Verão 2017. E tem uma exposição internacional sobre o corpo humano, que está pela primeira vez em Aracaju. Tudo isso e muito mais na sua revista eletrônica, que já está no ar. E pra gente começar muito bem o programa, ó, é o seguinte, Rogério de Mello, aquele bom dia especial pra todo mundo que está acompanhando a nossa programação. Bom dia, Jaqueline! Bom dia para você que está em casa, bom dia, né, para você que está na rua acompanhando a gente através da fanpage do Portal A8SE. Eu já estou aqui a postos, né? Já tem recadinho da cidade de Malhador, Jaque, para você, e daqui a pouquinho eu vou ler, viu? Afinal de contas, a nossa revista eletrônica está imperdível. Já tem recadinho de Malhador, gente! Isso mesmo, quer que eu leia agora? Olha Ai, só. Eu quero, você me deixou na curiosidade, você falou, tem recadinho, vou ler daqui a pouco. Ah, ó, já tem vários aqui, sério, viu? A gente que já entrou, legal, vai lá. A gente já entrou no bombando, em primeiro lugar na audiência, tenho certeza. Ó, deixa eu ler primeiro o recadinho aqui da Fernanda Raquel Lourenço, ela faz, bom dia, querida Jaque, estou ligadinho em você, no Você em Dia, aqui da cidade de Malhador, beijos. Um beijo pra você também, sua linda. O Jânio e a Cléo desejando bom dia a todos nós do Você em Dia. Oh, coisa boa, gente. A gente fica feliz com essa participação, viu? Vai lá, manda seu recadinho. Ainda hoje a gente vai falar de make, viu, no programa. O assunto aí vai ser um assunto que a mulherada gosta bastante. E a gente vai dar dicas pro Fest Verão. Afinal de contas, todo mundo quer ir belo, né? Falando em make, olha a minha make aí, que a Marley caprichou, gente.